Diz-te meu nome de rua, uma rua de Lisboa, muito mais nome de rua do que nome de pessoa. Um desses nomes de rua que tem nome de canoa, nome de rua que é onde a noite ninguém passa, onde o ciúme uma seita, onde o amor é uma taça. Nome da rua segreda, onde a noite ninguém passa, onde a sombra do poeta de repente nos abraça. Com um pouco de amargura, com um rito da madrugada, com a ruga de quem procura e o riso de quem perdoa. Diz-te-me o nome da rua, uma rua de Lisboa. Isto é um direito urbano. Olhar sempre o céu. Olhar sempre o céu. Boa!